Olá, galerinha. Não. Essa aqui é uma videoaula muito séria do curso de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Estadual de Goiás, da disciplina Introdução ao Estudo das Cidades, e devo me portar como tal. Embora recentemente fiz uma profecia de que o futuro de todo professor seria tornar-se um youtuber. Está se cumprindo. Bem-vindo ao futuro. Mas em todo caso, nós estamos aqui para cumprir uma tarefa. Que tarefa é essa? Discutir a questão do fenômeno urbano de uma maneira ampla, né? Embora introdutória, né? Então, quer dizer, cada aula que nós vamos fazer vai tratar de alguns aspectos específicos sobre a questão da urbanidade. Nessa aula inicial, vamos falar sobretudo do surgimento das cidades. É por isso que eu estou aqui com a minha fantasia, o meu cosplay de um venerável mestre samurai, porque vamos falar de Oriente. Não de Extremo Oriente, necessariamente, né? Mas de Oriente. O Extremo Oriente acaba entrando também num determinado momento. Mas, como todos sabem, as primeiras cidades surgiram no Crescente Fértil, né? Na Mesopotâmia, atual Palestina, e Egito. Agora, o que que fomentou o surgimento desse fenômeno tão complexo que é o fenômeno urbano? Vamos trabalhar sobretudo com conceitos. Cada aula será guiada por um conceito. E o conceito dessa aula de hoje será o conceito de necrópole. O que é necrópole? Ser ou não ser? Eis a questão. O que é mais nobre para a alma do homem? Aparentemente, o que foi mais nobre para a alma do homem foi a construção de cidades. Por quê? Porque aproximou-o do transcendente. E é exatamente esse que é o conceito fundamental que nós vamos trabalhar. Porque quando nós pensamos em necrópole, nós pensamos na ideia de que nós estamos dando sentido para a morte e fazendo com que os vivos se aproximem e queiram estar próximos dos mortos, porque passaram a dar um valor naquele corpo frio e morto que eles viam e que até há algum tempo não tinha um valor simbólico. Era quase como a reação dos animais, né? Um membro do grupo ali morre e segue adiante. Menos se você for um elefante, obviamente. Em todo caso, a ideia de necrópole, ela perpassa por uma série de livros importantes, inclusive este daqui. Meus prezados alunos de arquitetura e urbanismo, isso aqui não é um tijolo, isso aqui é uma edição do clássico A Cidade na História, do Lewis Mumford. Logo no comecinho do texto, né, do primeiro capítulo, que se chama Santuário, Aldeia e Fortaleza, tópico 1, A Cidade na História, ele faz a seguinte pergunta: e o que é a cidade? Como foi que começou a existir? Que processos promove? Que funções desempenha? Que finalidades preenche? Não há definição que se aplique sozinha a todas as suas manifestações, nem descrição isolada que cubra todas as suas transformações, desde o núcleo social embrionário até as complexas formas de sua maturidade e a desintegração corporal da sua velhice, que nós estamos vivendo agora. Não exatamente agora, que é o apocalipse zumbi, mas na cidade contemporânea. Trataremos disso em aulas futuras. Agora, o que importa para a gente no momento é o seguinte: o Lewis Mumford, ele parte do pressuposto de que uma cidade dos mortos antecede a cidade dos vivos. Em que sentido? Várias escavações arqueológicas acabam encontrando em populações pré-históricas arranjos nos túmulos que, obviamente, falando de pré-história, o tempo é sempre largo, né? Que talvez séculos ou milênios antes não existiam. Ou seja, percebe que em algum momento houve a preocupação de deixar mortos enfileirados,
mortos talvez de uma mesma família, mais ou menos ali próximos uns dos outros. E essa preocupação ela foi se desenvolvendo a ponto de criar uma noção de devemos ficar próximo do nosso antepassado, devemos ficar próximo do nosso passado. Isso foi dando o que a gente chama de valor telúrico à Terra. Ou seja, a Terra passou a ter um peso simbólico. Então passou a ser importante você estar próximo do morto. E é claro que isso fez com que se desenvolvesse o artesanato, se desenvolvesse as construções, se desenvolvesse a economia, se desenvolvesse a cultura. Por quê? Porque a ideia de você fixar-se e começar a fazer com que um determinado grupo de pessoas tenha uma função de produção básica, portanto de alimentos, de criação de animais, aquele tipo de coisa, acaba liberando um outro grupo para a criação de formas mais complexas de cultura e até mesmo de arte, a partir de um determinado momento. Não exatamente a arte como nós entendemos hoje, né, mas que podemos chamar, né, dentro de uma certa liberdade conceitual e teórica. Na prática, o que nós podemos chamar desses ajuntamentos urbanos iniciais seriam aldeias que, com o passar do tempo, se transformaram no que nós podemos chamar, né, obviamente, novamente, de maneira elástica, de cidades. O Lewis Mumford, ele tem uma percepção, vamos dizer assim, um pouco liberal com relação a isso. Ele chama de cidade, claro que talvez para facilitar a compreensão do leitor, todo ajuntamento urbano que acontece entre grupos que não são necessariamente familiares. Quer dizer, no momento que você começa a conviver com figuras que não são necessariamente da sua família, você já tem ali o que a gente pode chamar de um ajuntamento urbano, que pode ter uma característica do que podemos chamar também de cidades. Quando nós pensamos nas cidades mesopotâmicas, né, que são esses núcleos iniciais, um elemento foi fundamental, segundo o Lewis Mumford, que foi a ideia do surgimento de uma autoridade real. Passou a existir uma figura de rei, uma figura que estava acima dos outros, né? Segundo Mumford, essa autoridade surgiu inicialmente pela força, ou seja, o mais forte liderava o grupo, liderava a família. Só que com o passar do tempo e com essa complexificação das relações que passaram a existir, a ideia da força não foi tão importante mais, porque obviamente passou-se a se usar mais habilidade, inteligência, estratégia, esse tipo de coisa. Só que simbolicamente, aquelas famílias iniciais continuaram a ter uma influência sobre esses grupos. O Mumford, em um certo momento, até coloca que o cetro do rei era, na verdade, uma representação da crava, né? Aquela antiga crava, que talvez um antepassado dele, ou então de alguma família que reinou naquela terra, né, tal, usava para impor sua força. Agora, isso não era mais necessário. Por quê? Porque, a partir de um certo momento, a figura do rei na Mesopotâmia passou a ter um sentido místico. Ou seja, quem controlava aquela terra, né, quem controlava as ações realizadas ali, era exatamente essa figura real. E que não precisava mais ser necessariamente o mais forte, mas talvez um descendente daquele mais forte, tal, ou seja, a coisa passou a ser vista de outra forma. E a relação entre realeza e religião passou a ser cada vez mais forte. Passou a se estabelecer com cada vez mais presença e tornou-se talvez o elemento definidor da questão da criação de cidades. Vou mostrar para vocês aqui duas figuras, que vai ilustrar muito bem isso. Nefertiti. O nome significa a bela que chega. E Tutankhamun. Quando vocês veem essas figuras, obviamente, vocês estão pensando em Egito. Claro, inevitável. Egito antigo, né? Pirâmides, o Vale dos Reis, né? E tudo mais, todo esse simbolismo, né, que está envolvido.
Nefertiti, ela criou uma cidade, juntamente com o marido, Akhenaton. Essa cidade tinha o nome de Akhetaton. É claro que tem todo um desdobramento conceitual, teórico aí, do porquê que essa cidade ela foi construída, tem a ver com a questão do surgimento do monoteísmo e tal. Agora, o que nos interessa no momento é o seguinte, no Egito Antigo, quando você criava uma cidade, você estava realizando, sobretudo, um ato mágico. Né? Você estava fazendo com que, do nada, surgisse construções, do nada surgissem prédios, surgissem templos, as pessoas iam para lá e praticavam comércio, ou seja, você estava criando vida na prática. E não apenas a vida no sentido natural, não. Nós estamos agora tratando de elementos complexos civilizatórios. Este livro aqui é muito interessante com relação a isso, que ele é Nefertiti e Akhenaton, O Casal Solar, escrito pelo Christian Jacques. Christian Jacques, ele é um famoso egiptólogo, muito influente e tal, que ele acabou se tornando muito conhecido como escritor de romances, né, que tornaram-se até best-sellers e tudo mais, né, sobre figuras do Egito Antigo e tal. Embora ele tenha esse caráter, né, esse caráter surgiu exatamente porque ele era anteriormente um especialista. E nesse livro aqui, que é um dos muitos que ele escreveu de divulgação científica sobre pesquisa sobre Egito Antigo, ele demonstra exatamente o que eu falei, essa ideia do surgimento da cidade, da criação da cidade como um ato mágico. Por quê? Porque o que você estava fazendo era, sobretudo, desafiar a natureza, no seguinte sentido: se você olha para a sua janela, estou olhando para a minha, vejo nuvens, vejo árvores, e nada disso tem linhas retas. A linha reta é fundamentalmente uma criação humana. Agora, quando você pensa nas cidades antigas do Crescente Fértil, as nossas primeiras, uma das preocupações fundamentais que eles tinham ali era essa ideia da linha reta. Por quê? Porque, ora, se nós estamos criando algo que é diferente da natureza e que vai nos colocar num determinado sentido simbólico acima da natureza, daí toda aquela questão da Torre de Babel e do castigo divino, né, o ser humano criando algo para alcançar os céus e desafiar os deuses, tal, tudo isso é muito presente nessa mitologia mesopotâmica, sobretudo egípcia também, mas sobretudo mesopotâmica. Agora, o que fundamentalmente nos interessa aqui é essa ideia do diferente do que será a natureza. Novamente, pensando aqui no Lewis Mumford, ele, ao longo do livro, logo no começo, na verdade, ele mostra que as plantas baixas das cidades mesopotâmicas, e ele até apresenta o exemplo da Babilônia, segunda Babilônia, eram compostas por linhas retas, sobretudo. Né? E o desafio era exatamente esse. Ora, nós estamos criando algo diferente. Onde vocês podem ver exemplos disso? Na cultura, na literatura. No livro mais antigo escrito, qual foi? A Epopeia de Gilgamesh. O que é a Epopeia de Gilgamesh? A Epopeia de Gilgamesh é um poema épico, sumeriano, que foi encontrado na biblioteca de Nínive, desenterrado ali e tal, e que conta a história do rei Gilgamesh, que era um rei mesopotâmico, e que uma das primeiras coisas que acontece ali na narrativa é exatamente a descrição do local no qual ele reina. E se vocês prestarem atenção, o que nós temos ali? Nós temos a descrição clássica de uma cidade-estado antiga, né? As muralhas altíssimas, né? Dezenas de metros, obviamente havia ali um aspecto de exagero, né? Próprio das crônicas antigas,
a descrição dos templos, da cidade e tal, da sua figura real, comandando ao mesmo tempo pela força, né, mas também pelo sentido religioso. Por quê? Porque o próprio Gilgamesh é uma parte deus, e isso é um elemento fundamental para a narrativa, né? Então, o que nós temos aqui? Nós temos essa figura que é meio divina e meio humana, buscando algo que vai desafiar esse elemento natural. Primeiro na criação da cidade, na concepção da cidade, e depois na própria busca pela imortalidade, que é, né, o elemento principal do enredo, né? O Gilgamesh, ele parte em busca da imortalidade e tem uma série de aventuras ali que inclusive é a base do famoso ciclo do herói, né? Que acho que todos conhecem aqui, que é aquela ideia de que o herói ele está no início da sua trajetória em descanso, num local tranquilo tal, ele acaba sendo chamado para a aventura, posteriormente ele nega a aventura, passa um certo momento ali, ele acaba indo para a aventura por determinadas razões, né? Sempre encontra o companheiro, ali atravessa a floresta, né, que tem um sentido simbólico também, apresenta vários desafios tal, e acaba chegando, né, depois de uma série de elementos narrativos ali, que são típicos, né, nesse final que, das duas uma, ou ele encontra a vitória, né, que não é o caso do Gilgamesh, porque ele acaba tendo o segredo da imortalidade nas mãos, mas perde, mas ele volta com a sabedoria. E no caso da sabedoria, transformou o Gilgamesh, que era um rei enérgico, né, em um rei sábio. Agora, tem um aspecto na narrativa que é fundamental, que é o quê? Que num determinado momento, ele ali reinando no seu reino civilizado, tal, de linhas retas e tudo mais, que nós vamos trabalhar melhor, inclusive, em outras aulas, sobre a questão da muralha, o simbolismo disso e tudo mais. Mas ele encontra um homem natural, um homem que ele é quase que um animal, que é o Enkidu. Eles lutam, né? Enkidu é mais forte do que Gilgamesh. Porém, Gilgamesh, usando a inteligência, ele acaba prevalecendo, acaba vencendo a querela, né? Vencendo a luta ali, e Enkidu acaba se tornando seu amigo e também um devedor também dele, de alguma maneira, né? E quanto mais Enkidu se civiliza, mais fraco ele fica. Qual o sentido dessa narrativa? Que nós temos uma figura que era uma figura animal e se enfraquece, e nós temos uma figura que é meio divina, que busca a imortalidade, mas acaba ao final morrendo, mas morre como um rei sábio. Nós temos essa ideia de que é necessário desafiar a natureza no sentido de transformá-la, mas ao mesmo tempo nós temos que respeitar seus limites. E aqui tem um elemento fundamental para compreendermos a cidade antiga, a cidade pré-cristã, tanto mesopotâmica, egípcia, grega, romana, falaremos disso depois, que é o quê? Que a ideia de que a cidade é o local sagrado. Na mentalidade cristã, o campo é o local sagrado. A ideia do Jardim do Éden e tudo mais, vamos falar sobre isso. Na Mesopotâmia, no Egito, não. Perceberam isso ao longo da minha narrativa? Nós temos ali a questão da proximidade com os mortos, o sentido mágico que a morte recebe, o sentido mágico que a linha reta, que é típica dessas construções, recebe. Nós temos ali a liderança exercida pelo rei, que é também uma liderança religiosa, que ela vai se transformar, obviamente, ao longo do tempo, né? E vai haver essa divisão, vai surgir a casta dos sacerdotes, que vai dialogar diretamente com o rei, né? Quando acontece a cisão, a sociedade se divide, se separa, e há ali uma diferença, aí sim, real entre o poder real e o poder religioso, que inclusive ela desafia junto com o marido, né? Mas todos esses aspectos estão postos, estão colocados em cima da mesa. Onde vocês podem ter uma perspectiva
teórica interessante sobre isso. Primeiro, lendo literatura, né? Nós temos aqui a base da literatura ocidental. Grande parte que se fez, pelo menos até ali ao século XIX, todas aquelas narrativas épicas e tal, que se fundamenta sobretudo na história, na peripécia e tal, está aqui. A base está aqui. Inclusive, muita coisa que foi posteriormente aproveitada, né, e reconstruída ali na narrativa bíblica, a origem está na epopeia de Gilgamesh. Agora, quando você lê literatura, e sobretudo um clássico, né, você está lendo uma narrativa sobre como as pessoas daquele período pensavam. Pense sobre isso. Por quê? Porque quando um livro ele sobrevive e ele se torna parte do imaginário, ele interfere na matemática, interfere na física, interfere na química, interfere no pensamento social, interfere nas leis, interfere na religião, ou seja, tudo, de alguma maneira, dialoga com aquilo. Não que ele vá mudar, por exemplo, uma equação, não é isso. Mas grande parte de sociedades antigas pode, por exemplo, pensar astrologia, digamos, que tem todo o sentido simbólico, até inclusive na construção de catedrais, por exemplo, né, a partir de elementos que foram estabelecidos em grande parte por narrativas literárias. Mas não só isso. Não só isso. Nós temos também alguns ensaios muito interessantes. Esse aqui é um excelente exemplo disso, que é outro clássico do Seran, que é Deuses, Túmulos e Sábios. Esse livro aqui, ele é um livro que mistura ensaio com literatura, no sentido que a escrita é muito elaborada e tudo mais, e um pouco de peripécias ali e tal. E conta, vamos dizer assim, a trajetória dos primeiros egiptólogos, né, e como que eles se depararam com as descobertas arqueológicas que fizeram. Ou seja, como que aquele pensamento do Egito Antigo, místico, mágico, de concepção de cidade, essa questão da cidade como local sagrado e tudo mais, né, era construído, né, e narrado, por exemplo, em baixos relevos, por exemplo, que eram esculpidos nas paredes, era uma coisa muito comum, né, inclusive, diferente do que se pensa, as construções egípcias, elas não eram foscas, não eram cor de terra, eram muito coloridas. O povo egípcio, até li uma vez, achei bem curioso, era um povo carnavalesco, né, no sentido de ser um povo colorido, né, e esse livro aqui trata muito bem disso, trata dessas dessas surpresas, né, assim, dos primeiros arqueólogos que estavam diante desse mundo a ser descoberto. Recomendo muito, para vocês lerem, juntamente com uma teoria mais pesada, por exemplo, como é representada pelo Lewis Mumford, né, e também por questões literárias, que vai fazer com que aquilo tudo seja sublinhado a partir de perspectivas estéticas narrativas. Agora, sempre fica aquelas, vamos dizer, dúvidas, né, com relação a como é possível que um povo tão antigo tenha construído obras tão espetaculares, tão maravilhosas. É claro que, primeiro, isso parte do nosso preconceito. Exatamente, nosso preconceito. Pense sobre isso um pouquinho. O povo da antiguidade clássica, do Egito Antigo, da Mesopotâmia, era exatamente como eu e como você. Com a diferença apenas. Eles não tinham a nossa experiência histórica. Eles tinham experiência histórica própria, né? E, obviamente, tendo exatamente a nossa capacidade cerebral, nossa capacidade física e tal, eles eram capazes de construir grandes obras, como nós somos. Como o nosso tempo é capaz. Então, quando você pensa em um Egito, um egípcio antigo, ou alguém que mora na Babilônia e tal, não pense que ele era um bárbaro tosco, né? Ele era você há 3 mil anos. 3.500 anos. 2 mil anos. Tinha a sua cabeça, mas não a sua experiência. A grande questão é essa. É por isso que é possível mapearmos, não só com estudos in loco, né, mas também quais seriam as técnicas que eram usadas para se
fazer essas construções. É claro que os elementos simbólicos estão dados, né? Eram elementos que partiam dessa concepção religiosa, mística e tal. De elemento de autoridade, né? Do rei, que também era um sacerdote, muitas vezes um deus. Mas e a coisa realmente de base, né? Tem alguns exemplos interessantes de como se descobrir isso. Por exemplo, quem construiu as pirâmides? Foram os alienígenas? Foram os predadores? Acho que não. Na verdade, eu não tenho certeza. Não, tenho sim, não foram não. Só que ao mesmo tempo, é muito comum ficarmos tentados a pensarmos em coisas mirabolantes e tudo mais. É interessante para a formação, para compreendermos mais ou menos como se dava esse universo, tal, íamos atrás de algumas informações com relação a isso. Agora, as fontes são poucas, porque a maioria do que eu vejo por aí, tanto em ensaio, em literatura e tudo mais, em texto técnico, tal, muitas vezes é um pouco mistificado, né? Ele cria algumas teorias um pouco, talvez, inusitadas. Agora, de vez em quando aparecem algumas bem bacanas. Por exemplo, com relação às pirâmides. Eu recomendo muito este documentário aqui, Construindo a Grande Pirâmide, que foi dirigido pelo Lawrence Rees. Agora, tome cuidado, porque tem um monte na internet, no mercado de DVDs aí e tal, com temáticas semelhantes. Isso aqui é um que foi produzido pela BBC, tá? Então, quer dizer, não foi uma produtora qualquer, né? Foi a BBC, e é a que tem a narração do Omar Sharif. Então, não se esqueça, o grande ator egípcio é Omar Sharif, que fez a maior entrada em cena na história do cinema em Lawrence da Arábia, saindo de uma miragem. Espetacular. Vejam, Lawrence da Arábia, o maior filme de todos os tempos. Mas essa é outra história. O que eu quero é que vocês, caso tenham interesse, né, de expandir um pouco o seu conhecimento sobre isso, procurem este filme. Vai ser muito enriquecedor, tá? Ali tem, fala um pouco sobre a técnica, fala um pouco sobre a questão de se houve ou não houve escravos. Na verdade, mostra que não houve, né? Na verdade, eram de uma espécie de esforço nacional, né? Para se fazer a grande construção que simbolizava a vida eterna do faraó, que simbolizava a vida eterna daquele povo, né? Então fica a dica. Outro exemplo interessante é esse livro aqui, Mesopotâmia, A Invenção da Cidade, da Gwendolyn Lake, que é um estudo fundamentalmente arqueológico. Aqui a autora. A autora, ela vai nas escavações ali das cidades mesopotâmicas e faz um estudo apuradíssimo sobre elas. Então fala de Enkidu, de Uruk, de Acádia, de Ur, e por aí vai, de Nippur e tal. Que é um estudo bem interessante, bem pesado, assim, bem denso, né, que vale muito a pena vocês procurarem. Agora, fechando a nossa pequena aula aqui, nossa pequena incursão na Matrix para falarmos sobre a origem das cidades. O que que nós podemos colocar aqui como reflexão fundamental sobre o que é a necrópole? A necrópole basicamente é: nós temos um passado. Esse passado é ligado à terra. Essa terra pode ser o local em que podemos construir construções complexas. Faremos isso. E é o que se fez. Isso é a civilização antiga. Isso é o nascimento da cidade. Essa união entre religiosidade, o desafio à natureza e a força de uma figura real. Por hoje é só. E até a próxima.